de casa, tá? E pros meninos também, né? Por que vocês não passam lá pra aproveitar que hoje é a terça espetacular das Lojas Imperador? Bora ver o que tem pra hoje? Eu vou começar por esse aqui que é maravilhoso. Menina Anne, que bênção, vai resolver a minha cadeira furada. Ó, capa pra cadeira em malha. Você não vai acreditar, você vai pagar só R$18,90. Capa para cadeira em malha R$18,90 e você vai lá escolher para montar aí, ó, as opções de acordo com a cadeira da sua casa, mas você vai resolver de uma vez por todas essa cadeira suja aí, mulher, pelo amor de Deus. R$18,90 a unidade, segura, Guguinha. Agora eu vou continuar com a oferta. Essa foi forte, viu? Atenção, atenção, que plástico térmico estampado. Eu amo esse aqui azul, ó como ele é lindo. Plástico térmico estampado, pode colocar o prato de sopa aqui quente, o prato de feijão que não derrete não. Você vai pagar só R$9,90 no metro. R$9,90 com várias estampas para você escolher a que vai combinar aí com a decoração da sua casa. Esse aqui é térmico, viu? Não vai derreter. Segura! Ó, tecido! Lá tem um setor de tecidos imenso. Ó o preço do cetim com seda. Cetim de seda com brilho. O nome certo é esse. É cetim de seda com brilho. Lá tem todas as cores. Só R$ 5,50 no metro. R$ 5,50 no metro de cetim. Com brilho, menino. Isso aqui fica lindo pra fazer almofada. Lá também tem almofada já pronta, viu? Uma camisa, né? Ó o tapete. Vamos pro tapete, que esse aqui também é sucesso de vendas. É só hoje na terça, viu? Tapete pra sala veludada, esse é do grande, ó, dá pra até pra sumir. Aqui você só vai pagar R$ 59,90, amiga, ó isso aqui, ó, a mão chega funda, ó. R$ 59,90 no tapete hoje, na terça espetacular. Vou deixar aqui, viu? E pra terminar, o lençol avulso de casal, pelo amor de Deus, você tá com esse lençol todo rasgado. Vou abrir esse aqui. É grande, viu? É de casal, você só vai pagar no lençol avulso. Dá um trabalho pra dobrar. R$ 11,90. Vai ter que dobrar, viu, Guga? Que esse aqui é do grande, ó. Com várias estampas, várias cores no lençol casal avulso. R$ 11,90. Tem mais, tá, gente? Vou reforçar. Na terça espetacular, você também encontra todo o nosso setor de tecidos em promoção. Então, não perde tempo, não. Onde é que fica a Lojas Imperador? No centro de João Pessoa. Para você pagar barato só hoje, na terça espetacular, na Lojas Imperador, a mais barateiras do Nordeste. Falou. Ei, eu tenho que ir pro intervalo já.